A gente se inspirou no Claudinho Buchecha pra começar, assim, fazendo uma dublagem. Há 9 anos, 4 amigos se juntaram na pura diversão. Participavam de um karaokê, faziam imitações, depois investiram num figurino e aí viraram a banda Formigos. Meu violão e segui rumo à tramanda. Começando uma brincadeira muito nada a ver, assim, sabe? E aí, graças ao Juliano Davi, olhou a gente, tipo, pô, podia contratar esses caras pra trabalhar, a gente ganhava pra ser animadores de karaokê. É, foi bem isso. O gordo nos pegava e levava pra cima do palco, que era mico direto. Na verdade, a gente se inspirou no Claudinho Buchecha pra começar, assim, fazendo uma dublagem, né? Aquela pra música... isso, pintaram o corpo com carvão. Com carvão. Primeira vez que eu vi os Formigos, me entra essas figuras vestidas de freira, viu? Cheguei a chorar, já naquela época, em 1999. É um grupo inteiro integrado em fazer uma música com alegria. É isso que a gente fala, assim, que a gente não faz cover. A gente faz um show com música dos outros, mas a gente transforma essas músicas em coisas mais engraçadas, interpreta elas de outra maneira. Ai, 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 mas ficou sensacional. É um biquíni de bolinha amarelinha, sou pequenininho, marca via na Ana Maria. Biquíni de bolinha amarelinha, sou pequenininho, que na palma da mão se escondia. Não basta ser só um corpinho bonito, né? Tem que ter um algo a mais. E o algo a mais seria as roupas, né? E então, é uma coisa super discreta, né? A gente tenta o máximo não chamar a atenção, porque na realidade o talento está na voz. É, e pra tapar tudo isso não é muito fácil. Não é, pano aí, né? Não é pouco tecido. Engraçado, a Rodak podia fazer parte da banda já, porque ela tem humor apurado, né? Good evening, everybody. I am Bon Jovi. And I am on Patrola, you know? Rodaica. Rodaica. E esse cabelo, hein? Ah, isso aqui faz parte do meu show, como diria Cazuza, né? Tem que chamar atenção, já que eu não sou gordo, né? Vocês fazem um som que é engraçado, vocês têm uma performance engraçada, mas vocês são músicos também, vocês querem viver da música. E aí como é que funciona esse negócio? Rola muito preconceito? Ele vinha do lado dos músicos e do lado dos artistas para... Ah, é, vocês não são nem artistas nem músicos, vocês estão no meio. Agora a gente se considera músicos iguais aos músicos que nos acompanham, os instrumentistas, no caso. Não está sendo muito correspondido. Não, falando sério, que eu consigo até cantar afinado agora. É, falando sério, a galera foi melhorando muito, assim, com o tempo, sabe? A gente também foi ficando um pouquinho mais engraçadinho. Deixa ela entrar. É linda, deixa ela entrar. É linda.